Bom dia, Santa Catarina! A Open Car Floripa, sabadão! Quero carro na TV! Melhor oferta, melhor avaliação! Troco na troca é na Open Car! Pega a sua moto! Corsa Classic! Esse é um Classic 2011, completasse banco de couro! Para sabadão, 23.900! Bora para a Open Car! HB20 é na Open Car! HB20, 1414, é um Comfort Plus, único dono! Já licenciado 2015, para esse sabadão, 37 mil. Uno Sport, 2013, completo, 1.4, é no Open Car. Para esse sabadão, 33 mil, redondo. Peugeot 208, é um grife, 1.6, é o top da Peugeot. Para esse sabadão, 55.900, bora para Open Car. Fiesta 1.6 Sedã, completaço, único dono. Para esse sábado, eu quero ver você aqui, 23 mil. Bora para Open Car! Olha esse Palio é lindo, olha a roda! É um Palio 2011 para esse sabadão completo com essas lindas rodas, 24 mil, vem embora para Open Car! Peugeot 1.4 é na Open Car 2009, para esse sabadão especial, 22 mil! Também tem esse lindo C3, é um XTR na Open Car 2009, para esse sábado, 23.980. Vamos para a moto, Wilson. Essa é uma CG 125 KS com 12 mil quilômetros. É uma 2014. Para esse final de semana, 4.900. Financia ela total. Essa é uma Fan 125. É uma ES partida elétrica com apenas 7 mil quilômetros. Para esse sabadão, 5.300. E uma linda Bis 2008 partida elétrica também. Para esse sabadão, 4.300 só na Open Car. É, Wilson, também nós temos Tigo. Essa linda Tigo 2011, completaça linda. Para esse final de semana, quero ver você passeando com a sua família. 29 mil, bora para a Open Car. Vamos pro carro da bandeira. Bom dia, você que está nos assistindo aí no Quero Carro na TV. Open Car, sabadão, vai arrasar com as nossas ofertas aqui dentro da loja. Sábado, estilo 2007. O Sporting 1.8, para sabadão, 24.870. Peugeot 2011. Esse, galera, já foi vendido. Ford Ka Class 2009. Sabadão, esperando por você, 18.990. Nada mais, nada menos, duas bandeiras para sabadão. A primeira bandeira, este lindo Sandero 1.6, o Expression 2008, completo, esperando por você, 22.870. A outro carro da bandeira, este lindo Gol 2011, para arrebentar, Trend, 24.870. Lembrando, galera, da nossa fanpage, curta lá, confira nossos carros. Nosso telefone para sabadão, 3240-0335. WhatsApp, 9144-7525. Hoje, em especial, nós estamos homenageando a avó do Renato, a minha avó. 90 anos, não é para qualquer um. Vó, a gente quer te desejar saúde, saúde, saúde. Muita saúde. Parabéns! Vem para Open Car, vem fazer parte da nossa família. Vem, vem, vem!